É, ativou em mim, né? Como um bom NPC, vou ter que ativar nele de volta. Se você apertar no like e se inscrever, ativar o sino das notificações nos próximos 5 segundos, eu vou ficar muitíssimo feliz. Eu com um sorriso gigante no rosto. Hoje eu tô com uma proposta diferente aqui no canal Leôncio. Bem, tenho feito várias trollagens, gameplays, desafios e tudo mais, mas hoje eu tô com uma ideia aqui. E se eu fingisse um NPC que não existe no Fortnite? É exatamente isso que a gente vai fazer hoje. E se você quer ver isso, mano, se quer ver se os jogadores vão ser trollados ou não, vem comigo, like, se inscreve, ativa o sino das notificações e usa o code Senhor Leôncio, hein? Que é um code mítico e poderoso, tá bom? Você ajuda muito o canal quando você usa o code Senhor Leôncio. Mano, quer ver mais gameplays, desafios, trollagens? Usa o seu Leôncio aí. Bem, já se inscreveu, apertou no like e bora! Bem, como a gente vai fingir ser um NPC que não existe, você tá me perguntando? Seguinte, eu tô aqui com essa ursinha verde que, se eu não me engano, não tem NPC dela aqui no Fortnite. Mas ali no acampamento do abraço tem vários tipos de urso diferente. Tem a Metal Team Leader, a Cuddle Team Leader, temos ali a Patacolar e tem um outro que eu não me lembro qual é. Então tem bastante ursos ali. Dá pra se misturar e disfarçar bem ali e é ali que a gente vai fingir ser eles, tá bom? Então vamos ver se isso vai dar certo. Ó, o ônibus não passou por aqui, eu acho difícil alguém passar por aqui. Olha, é a Dead... Caramba, gostei, quero. Gostei, gostei, gostei dela. Seguinte. Não tem uma casa pra ela. Então eu vou ficar aqui, ó. Choradeira. Esse aqui sempre comove as pessoas por algum motivo. Vamos torcer pra alguém passar por aqui. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Não é possível que isso vai dar certo. Tá ali, ele tá ali. Não atire em mim, não. Não atire em mim, não! Acho que não deu certo. Pô, vai lá, vamos pra próxima tentativa, ó. Acampamento do abraço não tá tão longe assim, dá pra ir. Vambora. Nossa, tá perto do barco fantasma, acho que vai cair gente lá. Eu acho que vai cair gente lá, mano. Ó, tem um player caindo lá, ele tá mais na frente e mais baixo do que eu. Talvez isso me deixe um pouco preocupado, que acho que ele vai perceber eu chegando. Mas vou tentar chegar um pouquinho aqui pela esquerda. Ah lá, ele tá indo pela casa ali da direita, beleza. Acho que ele não vai me notar. A Patacolar tá aqui, né? Oi, Patacolar. Vou ficar aqui, ó. Aqui dá pra disfarçar bem. Tem um cara ali na frente, acho que eu vou ficar aqui, ó. Tem um da esquerda e tem os que estão ali na frente. Olha lá, tá quebrando madeira. Construiu, entra na casa. Me viu aqui, ó. Me viu, me viu, me viu. Eu acho que é inteligência. É, atirou em mim, né? Como um bom NPC, vou ter que atirar nele de volta. Cara aqui. Ah! Tá de sacanagem, hein, mano. Bora lá, ó. Agora o acampamento do abraço tá aqui bem do lado. Vai dar certo agora. Agora tem que dar certo, mano. Os caras tem que cair na minha trollagem. Tá entendendo? Os caras tem que cair na minha trollagem. Eu quero trollar eles. Agora vai, mano. Agora vai. Tô bem posicionado. Se eu chegar e fingir ser, ó. Tem play atrás. Vou torcer pra ele não ter percebido. Vou torcer pra ele não ter percebido que eu tô vestido de urso. Tá. Qual urso que vai estar aqui agora? Metal, né? Não, Patacolar, beleza. Tá, dá pra pegar aqui, ó. Perfeito. Vou ficar ali na frente agora. É, não deu não. Esse maluco não deu nem chance de eu brincar, velho. Bora pra mais uma tentativa. Tá bem aqui, não tá tão longe, não tá tão perto, tá meio caminho andado. Vambora, vamos ver no que vai dar. Tomara que dê certo, por favor. Ó, tô chegando aqui no acampamento, na barraca. Tem alguém vindo atrás? Tem um cara vindo atrás, tem outro vindo na direita. Caiu direto na casa maior. Um caindo na casa menor. Pô, já deu, já deu ruim. Vou ficar aqui. Vamos ver se o cara tem compaixão, mas ele não vai cair que eu sou NPC. Eu tenho essa noção já de que ele não vai cair que eu sou NPC. Ó, ele tá vindo ali.
Compaixão, moço. Compaixão, moço. Vou ficar descosta pra ele. Tá, ele já abriu a porta. Ele foi um segundo, ele hesitou. Será que é NPC? Será que é player? Aí depois ele viu me mexendo, ele atirou. Foi esperto. Tá, aonde tem urso aqui? Ah, esse aqui é líder da equipe de metal. Comprei. Tô nessa casa. Não, nada de pato, nada de pato. Deixa eu tirar esses patos daqui. Nada de pato. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pô. Não, nada de pato, pô. Aí, eu que bati ali na parede, quebrou a parede. Qual foi pra tá falando? 2000 anos depois. Sério? Ninguém aqui? Aí quebra o sistema, né? Aí quebra o... Só pra enganar a galera. Tem um cara ali, tem um cara ali. Tem um cara ali, ó. Ali naquela árvore. Tem um cara atrás também. Acabou de atirar em mim. Eu preciso usar alguma coisa pra andar aqui. Tem um cara realmente aqui. 1000 milhão de anos depois. Tá descendo aqui, tá descendo aqui. Ah, agora tá um tretando contra o outro. Tá, ó, um ganhou a treta. É o que eu acho que ele vai perceber a diferença da Metal Team Leader pra mim, porque a Metal Team Leader tem o comentáriozinho em cima da cabeça. Tá quebrando o teto. Tá aqui, tá aqui. Ih, ignorou mesmo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Me desculpa. Eu não queria ter feito isso. Eu achei que ele fosse me eliminar, mano. Mano, o que você achou disso? A última trollagem deu certo e eu não imaginei que isso aqui fosse dar certo. Fingisse um NPC que não existe fosse dar certo. O que você achou disso? Like, se inscreve e até a próxima. Ah, e comenta com um desafio aqui que você quer que eu faça.